ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. O meu São João esse ano é diferente. Vai ter multidão de gente dançando. Pra lá, pra cá, pra lá. Cada casal vai dançando no seu lar. O São João desse ano vai ser virtual. Cada casal vai dançando no seu lar. São João na internet numa raia virtual. Alavanto pra tu, Ana Rie pra eu. Tu no teu canto e eu dançando aqui no meu. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Vontade voa e a saudade criança. Vai ter São João, mas cada qual na sua casa. Hey, hey, hey! Olá, galerinha. Sou a tia Mira, trago pra vocês mais uma sugestão de brincadeira pra gente estar fazendo junto. A sugestão da brincadeira de hoje vai ser pula fogueira. Como a gente está no mês de festa junina, então eu trouxe pra vocês mais uma atividade para vocês estar fazendo em casa de vocês aí, tá bom? Então, antes da gente começar essa aula, não se esqueça de se inscrever no canal, deixa lá o joinha e compartilhe lá no grupo da Tia Fran as atividades que vocês fazem, tá? Tira foto e manda lá no grupo, tá bom? Bora lá que eu vou explicar para vocês como ficar essa brincadeira. Bom, galerinha, aqui como vocês podem ver, tá? Eu fiz tipo uma fogueira, tá bom? Eu recortei aqui pedaço de jornal, EVA, coloquei 3 rolinhos desse lado e 3 rolinhos aqui do outro lado, tá? E qual é a gente dessa brincadeira? É a gente fazer a fogueira. É uma fogueirinha de brincadeira, não é de verdade. Não coloca papel e coloca fogo, porque é perigoso, tá bom? Então aqui nós fizemos nossa brincadeira de pula fogueira, para vocês fazerem aí de uma forma assim, divertida e movimentar o corpo. Nessa brincadeira a gente vai trabalhar o corpo, o gesto e o movimento, tá? Qual que é o objetivo dessa brincadeira? É a gente soltar a fogueira. A gente tem que pular de um lado e do outro. Se cair aqui dentro, tá fora. Pode fazer isso como se fosse uma brincadeira. Conforme a gente vai pulando e vai voltando, a gente vai aumentando a distância. Botou aqui os rolinhos prendendo, tá? Aí vocês vão soltando. Pega a distância, pula a fogueira. Aí vocês dançam, tá? E pula. Solta de um lado e do outro. Vai aumentar a distância. Aquele que cai no meio fica fora da brincadeira, tá bom? Da fogueira, cuidado pra se queimar. Aí pega a distância e sobe de novo. Pula na fogueira, hein? Aí vocês dançam, pula de volta. Tá? Então bora lá a brincadeira.
e até o próximo vídeo.